Olá, aqui é o Victor Palandi e nesse vídeo vamos analisar a pasta de amendoim da marca Santa Helena. Então, a marca também que vende em pasta de amendoim integral, 450 gramas por 12,99, que é um preço bacana também, tá dentro do, do padrão das pastas de amendoim, tá? É, e o ingrediente amendoim torrado, ou seja, não tem nada misturado, é tão somente o amendoim. E o valor energético 97 calorias, 0 de açúcar, 4 de proteína, 7 de gordura, ou seja, é o que realmente a gente espera de uma pasta de amendoim pura integral. Então o preço é bacana, a, a tabela tá correta, tá bacana, é, não tem sódio também, não tem adição de sal, não tem adição de açúcar, não tem adição de nada. Show de bola, se você vê essa pasta de amendoim, pode ficar tranquilo e adquirir que ela vai suprir o que a sua dieta demanda, tá bom? Toma cuidado para não se empolgar, porque pasta de amendoim, apesar de ser saudável, é muito calórica, porque é muito gordurosa. Ah, Victor, mas não é uma gordura boa? Sim, uma gordura boa, mas que não deixa de ser gordura. Então é interessante tomar cuidado com a... Com a com o, ao quanto você vai comer, e se possível, sempre pesar para conseguir calcular direitinho dentro dos seus macronutrientes. Beleza? Clica aí no link na descrição, compre sua pasta de amendoim e a gente se vê no próximo vídeo com mais dicas. Até a próxima. Tchau, tchau.